Partiu agora para outra cachoeira. Qual é o nome da cachoeira agora? Capelão, né? Capelão. Cachoeira da Capelão. Galera aí de boa do Pau de Arara. Cachoeira do Capelão agora, Capelão. Cuidado com o pessoal que vai voar. Ali é essa caverna, cara. Salzinho aqui que o Parque Nacional é da Chapada das Mesas, aqui em Carolina, Maranhão. Descendo aqui a trilha agora da Cachoeira do Capelão. Galera, olha ali atrás. Aqui a escada é meio... Mostra aqui a escada. Devagarzinho aqui. Aqui é devagarzinho. Cachoeira do Capelão. Foi legal atravessar a ponte. Quando a gente passar, eu não olho, entendeu? Eu não olhar. É só olhar pra frente. Olhar pra frente. Você não olhar pra frente, você vai embora. Agora se você olhar pra baixo, ai meu Deus. Cachoeira do Capelão. Eu não passei a olhar. Dá medo. Eu não passar, eu não passei a olhar, eu fico com medo. Aqui já chega na água. Basta olhar o sinal do tempo. Pessoal, quem quiser começar a banhar já pode ficar à vontade. Não, filho, meu chinelo aqui não tem... Pessoal, quem não sabe nadar, é o lugar de banhar é aqui. É chinela de aventureiro. Vai aqui na frente. Olha ele pegar os capelões da cachoeira. É bacana demais, ó. Tá desligadinho aqui, já eu mostro mais. Bacana. Cachoeira do Capelão. Sobe.
Cachoeira do Capelão, Carolina, Maranhão. Mostrar aqui onde aquele menino foi. Cachoeira do Capelão, Parque Nacional, Chapada das Mesas, Carolina, Maranhão. Dá uma mergulhadinha aqui com a câmera. Mostra lá de baixo. Como é que é? Nada danada ali subindo pra pular. Mostra ele aqui.